Sossozenta, papazoca, papazoca, sossozenta, papazoca. É isso aí, pessoal! Sejam bem-vindos! Sabe, Fred, você tem sido um bom camarada. Tem me ouvido, tem feito companhia. Tô até desconfiado que você é mais legal do que aquela porgante da Sossozenta. Olá! Meu Deus do céu! O Fred chega e se assustou. Bom dia, Sossozenta. Então quer dizer que vocês estão ficando amigos, que bom, né? Amigo é um pouco demais. Houve uma certa aproximação de cavalheiros. Mas, Sossozenta, eu estava conversando com o Frederico, conhecido como Fred, e eu observei que o Fred, ele é um camarada bom. Ele bate papo comigo o dia inteiro e à noite ele dorme muito bem. Ao contrário de umas e outras que quando é à noite fica dando pesadelo e enchendo a paciência. Bom, Papaizoca, é isso mesmo que nós vamos aprender na aula de hoje. Sobre o quê? Que você é um purgante e não dorme? Não gostei do comentário. Mas Mas vamos para a aula de hoje. A aula de hoje é sobre animais diurnos e noturnos. Animal diurno e noturno? Animal agora trabalha? Isso é o quê? Profissão? Não, Papaizoca. Olha, animais diurnos é como o Fred. Ele fica todo alegre de manhã, faz tudo de manhã, come de manhã, né? O dia. E à noite ele dorme. Então, diurnos é que fazem tudo durante o dia e dormem à noite? Sim, um exemplo é o Fred e também nós, seres humanos. Eu tenho um amigo que faz tudo à noite. Ele tá até gravando ali, é o Luiz. Ele é um animal noturno. E o que é um animal noturno, então? Bom, o animal noturno é que dorme de dia e faz tudo à noite. Tipo o Luiz, o câmera? Ele é um noturno? E também seriam os morcegos, né? Sim, um bom exemplo são os morcegos mesmo. Sabe, Sossozenta, você tá na hora de dormir. Muito bem, criançada, nós aprendemos hoje sobre os animais diurnos e noturnos. Os animais diurnos, eles possuem os seus hábitos, inclusive os hábitos alimentares, durante o dia e à noite eles dormem. E já os noturnos, eles possuem os seus hábitos alimentares durante a noite e dormem durante o dia. Os noturnos é tipo aqui, ó, o meu amigo Luiz, o cameraman. E com isso, nós terminamos mais uma aula do... Papai,